Bom dia para você que acompanha o portal SB Notícias. Estou aqui na frente do PS Edson Mano, onde vou falar com algumas funcionárias de uma empresa aí que está reivindicando seu salário, né? Que não está sendo pago em dia. Como é o nome da senhora? Elizabeth. Dona Elizabeth, qual é a reivindicação da senhora e aonde que a senhora trabalha, né? Eu trabalho no Artidinóstico. Arrancaram de lá e jogaram no Afonso Ramos. Aí eu falei assim, que eu não ia lá, que lá não era meu posto de serviço, pegaram e me mandaram embora. E qual a função da senhora? Faxineira. É. Faxineira. E o que fizeram comigo? Fizeram trabalho também 5 meses, nunca tive um vale transporte, meu vale alimentação, meu vale refeição, nada. Meu pagamento esse mês veio na metade, não já tive gente ficar melhor um mês, ia passar bem metade, ainda fazer faxina no Afonso, que ele ficou limpinho à noite, nós fez. Isso eu não estou mentindo. A gente fez faxina, enceradeira, rodinho, água, naquele frio, chovendo, naquela noite que tem mais chuva. E nós se ferramos se molhando lá para fazer a faxina agora. O que essa forma vagabunda fez com a gente? Deu para trás, não pagou ninguém. E a prefeitura está ciente desse fato aí ou não? Sei lá, esse prefeito também não faz nada. Ele tem que ajudar nós a tirar essa firma. Essa firma não presta, a firma tem que tirar fora. Põe uma firma não, uma firma que presta. Ajudar a gente, ajudar. Agora não, olha lá, colocaram uma faxineira lá da prefeitura lá, ó. Tá vendo? Que é pra acabar com as faxineiras aqui que é terceirizado. E por que a firma? A firma recebeu, tá no bolso deles. E nós tá sem dinheiro, não já se viu isso. Há quanto tempo a senhora tá trabalhando nessa empresa? 5 meses. 5 meses, né? 5 meses. E faz um mês que tá sem o salário? Um mês, eles pagaram a minha metade, isso. Vale transporte, vale alimentação, vale as coisas, eu não recebi nada. Eu quero, é meu direito, eu trabalhei. Tá bom, vou falar um pouco aqui com as duas também, seu nome? Andréia. Andréia, qual que é a sua situação também em relação a essa senhora que falou comigo? A situação é a mesma, falta de pagamento, falta do cartão alimentação, refeição, vale transporte, salubre, não tem sapato para trabalhar, a gente fica com o próprio sapato da gente trabalhando, pessoas vomitando, pessoas passando mal. Eu trabalho a noite toda para não receber o pagamento. Eu trabalho 12 horas por noite para deixar o hospital limpo, para chegar na hora e não ter o pagamento. Mas você entrou em contato também com a prefeitura, o sindicato desta área? Sim, o sindicato disse que eles têm que pagar. Agora, a gente liga na empresa, na Órbita, que é a empresa, a gente liga lá, eles não atendem, não devolvem a resposta que a gente manda. Isso é quando desliga o telefone na cara da gente. Certo. E você, moça, também seu nome? Ilmara. Ilmara? Sim. Fala um pouco também para nós aí. Faz 30 dias que eu entrei nessa empresa. Entrei com 1.001 promessas, né? É. E recebi só metade. Não recebi adicional noturno, que eu faço 12 horas aqui no Edson Mano. Trabalho das 19 às 7 da manhã. Trabalho sozinha, dou conta desse pronto-socorro sozinha. Não tem ninguém para ajudar. Aliás, você trabalha sozinha na limpeza ou tem mais alguém? Não, no meu horário só eu. E que horário que era? É das 19 às 7 da manhã. Certo. Tá? Se quiser perguntar para o pessoal aí dentro, ficava impecável a limpeza do hospital. Não, nunca tinha nada a reclamar, certo? Porém, o que estão fazendo com a gente é uma sacanagem, tá? A gente tem que entrar no horário certo, sair no horário certo, deixar tudo em ordem, para ninguém ter reclamação. Mas chega na hora de receber, um empurra pro outro, tá? Um empurra, empurra. A administração não quer falar com a gente, a Órbita não quer falar com a gente, a encarregada se demitiu porque ela recebeu ordem para contratar novos funcionários, no caso seja dispensar nós, porque estamos reivindicando o nosso direito, simplesmente o nosso pagamento, certo? E foi mandado pro prefeito isso, o prefeito simplesmente fechou os olhos para a situação, fechou os olhos para a nossa causa, ele está pouco se lixando. Eu não sou como uma funcionária dessa empresa, se é que você pode dizer empresa. Há quanto tempo você está na empresa? Um mês, e eu um mês já está nesse pé, você imagina se fosse mais, né? Não vou perder mais tempo e nem saúde dentro do hospital, sendo que eu não recebo. Mas eu falo assim, não só como, Deus me livre, não quero tirar essa camisa não, você é louco. Tenho vergonha desse nome aí. É o seguinte, Cláudio, não só como funcionária, mas como a cidadã barbarense, eu exijo, nós exigimos que tirem essa porcaria dessa empresa e põe uma coisa responsável.
porque a única coisa que não é terceirizado dentro desse pronto-socorro são a enfermagem. O resto é tudo terceirizado. Tudo terceirizado. Né? Daqui a pouco vai terceirizar a enfermagem também e pronto. Aí a nossa saúde da nossa cidade vai virar um caos. Mas antigamente a saúde funcionava bem, sem terceirizar funcionava, nada. Funcionava, né? Não desmerecendo falar de vocês, mas tem muitos profissionais bons também da prefeitura que eu já acompanhei fazendo a limpeza, ficando acho que é 12 horas direto. Sim, 12 horas. Né? A gente fica 12 horas direto aqui. Não tem salubridade, não recebi adicional noturno, pagamento pela metade, vale transporte. Eu estou colocando do meu bolso, ou seja, estamos pagando para trabalhar para a órbita. Né? E o prefeito fechou os olhos e cruzou os braços para a situação. Eu vou falar como uma cidadã barbarense. Eu ponhava fé nesse prefeito. Hoje eu já não tenho mais. Hoje já não tenho mais fé. Perdi a fé. E então um caos ali dentro. Ponharam funcionário da prefeitura, né? Porque é concursado, tem que trabalhar. Está ali fazendo o nosso serviço. E nós só estamos reivindicando o nosso pagamento do mês. E fechar os olhos para a situação. Aliás, já que vocês trabalham nessa área de saúde e de limpeza, vocês estão todas vacinadas, com todas as coisas em ordem no dia? Sim, estamos vacinadas. É cobrado isso daí também da empresa para vocês? Não. Entramos sem cobrança de vacinação, sem instrução nenhuma de como trabalhar. Tem gente que, ó, aqui dentro está tudo misturado, Covid, infarto, gripe, está tudo um balaio de gato aí. Inclusive estou resfriada, faz 3 dias que estou de cama com 39 de febre. Não podemos pegar atestado, tá? Nós de aliás, quantas pessoas trabalham nessa área de limpeza aí, que é terceirizar? Você tem uma ideia? De manhã são 3. Aqui no PS? Isso, de manhã são 3 e à noite, no meu horário, só eu, e em outro horário que eu estou de folga são 2. No caso, só o meu horário que só eu sozinho. A encarregada chegou e falou para mim em 3 dias de trabalho. Eu não sabia nem o que fazer aqui dentro. Ó, até a segunda ordem você vai ficar sozinha. Fiquei sozinha. Rebolei, pulei, mas dei conta do trabalho. E isso foram empurrando. Só que chegou dia do pagamento. Quinto dia útil, sexta-feira passada, fazendo uma semana hoje. Tá esse jogo de empurra, empurra. Ninguém recebe, ninguém fala nada. A encarregada se demitiu também porque não quer fazer coisa errada. Que ela tá do nosso lado, tá vendo que a empresa... é uma picareta. Funcionários de dentro do hospital mesmo falou que essa empresa é uma picareta. E nós estamos querendo o quê? Que o prefeito tire essa órbita e coloque gente decente. Não só como funcionário, mas como cidadão barbarense. Eu exijo. Nós exigimos que essa órbita pegue a malinha dela, ó. Aliás, já que você falou que trabalha 12 horas por dia, como que é o desafio de fazer a limpeza todo dia? O que você enfrenta no dia a dia nesse período de pandemia e tudo mais? Tudo. O que acontece? Tudo. Vômito, sangue acidentado que chega pingando sangue na lá que você tem que limpar. Certo? Óbito, gente, semana passada, gente pedindo socorro, gritando, pedindo para entrar e não pode entrar, gente cansada de esperar, você entendeu? Necrotério, a gente entra para fazer limpeza. Essa semana mesmo estava podre, que tinha uma pessoa que morreu de câncer, estava vazando, nós temos que limpar. Aí não tem salubridade, não tem adicional, não tem nada. Você entendeu? A gente usa os procedimentos, os EPIs do hospital, quando tem, né? Quando não tem, não tem. E você chegou a procurar também alguns vereadores para falar? Sim, eles estão do nosso lado. Eles estão do nosso lado, só que eles têm que fazer a legalização. É tudo no papel. É aquilo lá, tem que matar a cobra e mostrar o pau, na verdade. Tá. E nós estamos aqui. Pode perguntar para a maioria, tem até pacientes aqui, ó, reclamando que não tem copo dentro do hospital, não tem álcool em gel, porque... tem gente com Covid misturado com gente só com gripe. Aí, agora eu vou cobrar também aqui do vereador Nilson Araújo. Como você vê essa situação aí, vereador? Olá, Cláudio. Olha, é uma pouca vergonha que fazem com esses trabalhadores, né? Quer dizer, pessoal que auxilia na limpeza aqui do Edson Mano, de urgência e emergência, né? Se fazem da tripa o coração e não estão sendo remunerados, não estão sendo pagos, né? Nós queremos aí para que o prefeito, né, se manifeste, porque é o seguinte, eu fui agora há pouco ali para procurar
Porque o vereador, ele chega, viu, meninas? Ele chega e vai procurar lá a administração do PS, que é o coordenador, responsável aqui por essa unidade. Fui lá, procurei, falei, olha, quero falar com o coordenador tal, etc. Ele não veio me atender e disse o seguinte, através ali da segurança, que era para eu, este vereador, procurar o governo, né, a secretaria de governo. Viu? Poxa vida, se um coordenador de saúde não pode atender, né, um vereador, o que, que ele está fazendo aí então? Né? Tá entendendo? Pessoal, aqui as meninas são provas disso. Porque se eu estivesse fazendo aqui uma live, nossa, é o vereador que está lá falando tal, mas elas estão aqui dando testemunho, falando aqui. Então, é uma pouca vergonha. Nós estamos entrando através de um ofício, notificando a prefeitura. Porque se a prefeitura diz que está sendo pago, repassado, né, o dinheiro que é para pagar, né, essas, né, trabalhadoras, para onde que está indo o dinheiro então? Para onde que está indo? Fala para mim. Né? Você trabalha, você tem que receber. Essas meninas estão fazendo o possível para atender, organizar aqui, né, deixar tudo bem limpinho. E vocês vão procurar reunir os vereadores em relação a isso para ver essa situação da empresa também, por que não está repassando o que a prefeitura realmente deve estar pagando para a empresa ou não? Tem como fazer isso? Nós inclusive nos reunimos ontem, né, com alguns vereadores, porque é o seguinte, tudo tem que ser apurado, né? Nós estamos inclusive aí com uma CEI em andamento, que falta apenas uma assinatura. Então tá vendo, gente, quando nós citamos, o trabalho nosso como vereador é fiscalizar. Vem uma denúncia e o vereador vai ficar de braços cruzados assim? Não. Então olha só, nós estamos aqui para apoiar, para ajudar, para a gente tentar aí chegar num denominador comum e ajudar essas famílias, essas pessoas aqui que estão necessitando aí dos seus ordenados. Ô, vereador, mas existe um porém também. Por que falta essa assinatura? Porque cada um, viu? Cada um faz conforme o seu interesse, né? Então, olha aí, se na realidade acontece essa situação, nós temos que estar a par de tudo. Então, por isso que nós estamos aqui. Pois não? Cadê o seu Ivan? Manda ele sair para fora. Porque ele fazia a gente pegar, fazer faxina à noite, mutirão. Manda ele sair para fora agora, vir aqui falar. Cadê ele? Cadê a Cleusa do Afonso Ramos que não sai para fora? Cadê aquele outro fortinho também que não sai para fora? O povo tem que sair para fora. Eles têm que ajudar nós. Não é se esconder agora lá dentro da sala. Você vai aqui, eles se escondem. Você vai lá, o povo lá se esconde. Não quer atender a gente. Por quê? Sei. Eles têm que vir ajudar a gente. Por quê? Nós, todo mundo sem receber, todo mundo sem dinheiro. A gente tem que aqui falar, abrir a boca. A senhora paga aluguel ou não? Eu pago. R$600. Meu marido está desempregado. Eu também agora estou desempregada. Por quê? Porque me mandaram embora. Me mandaram embora no celular do cara do sindicato. Vou te falar, do Wagner. A senhora foi mandada embora por celular? Pelo celular do sindicato, do Wagner. Pode ligar para ele e perguntar. É a prova minha. Ela é tão sem vergonha que deu bate. Aliás, até aí está aí o pessoal aí que faz parte do prefeito, né? Eu acredito que ele vai tentar... Tá, não, isso daí é... que acompanha, né, os trabalhos do prefeito, né, e vê também. E você trabalha também, moça? Trabalho aqui também, já conversei com o prefeito falou que a firma está em dia, que eles pagam. É a firma que não está repassando o nosso pagamento. Tá. Não pagou nada mesmo, está vindo mais meninas para cá para falar. Tem muitas que não tem nem dinheiro para comprar o leite. Aliás, teve alguém que veio para cá que não tinha nem dinheiro para ônibus, né? Eu mesma estou vindo trabalhar a pé. E nem dinheiro para passagem eu não tenho. E não me deram o dinheiro da passagem. Mas você acha que às vezes as informações têm chegado correto para a prefeitura dos problemas que vocês têm passado? Às vezes não chega como que é para chegar para eles. Mas eu tenho o número do prefeito, eu conversei com o prefeito. É. Ele falou com a empresa já é mentirosa que falou assim com o prefeito que não deve nada para a gente. A empresa falou, eu tenho aqui que o prefeito mandou para mim tudinho a conversa. O prefeito me mandou pelo celular. Há quanto tempo você trabalha na empresa? Um mês já. Um mês? Um mês na empresa. A gente entrou tudo novo agora.
Eles mandou embora os outros contratar a gente. Para finalizar aqui, eu quero falar aqui com elas aqui, para finalizar que você chamou aí. Sim. E qual vai ser agora a situação de vocês? Ó, a situação agora, a gente vai lá para a Secretaria de Governo. Certo. E lá vão tentar resolver nosso problema. Certo. Então a gente está indo para lá agora, os rapazes vieram aqui, né? Uhum. Tiveram atenção com a gente, uhum, que a nossa empresa não teve. Aí a gente vai tentar resolver agora. Perfeito. Aí a gente aguarda depois para um feedback de vocês também. Até porque a gente veio aqui para acompanhar vocês, né? E pelo que eu estou vendo, eles estão com uma boa vontade aí de querer solucionar o problema, né? Então fica o registro aqui pelo portal SB Notícia, Cláudio Mariano, para o portal SB Notícia.